Voltei. Voltei para qual aula agora? Natureza e cultura. Eu vou ler um livro para vocês. O nome dessa história é, O Pote Vazio. O pote vazio. Tia Letícia, sim. Será do que fala essa história? Vamos ver. Olha aqui, ó. O pote vazio. Então, vamos ler. Há muito tempo, na China, vivia um menino chamado Ping, que adorava flores. Tudo que ele plantava florescia maravilhosamente bem. Arbustos, flores e até imensas árvores frutíferas desabrochavam por todo o canto. Neste reino tinha um imperador, e o imperador gostava muito de pássaros e outros animais, mas o que ele mais apreciava eram as flores. Todos os dias ele cuidava do seu próprio jardim. Olha só! Então, nesse reino, todo mundo plantava flores. Todo mundo daquele país, e era um país perfumado. Só que o imperador estava ficando velho e cansado. E ele precisava escolher um sucessor. O que é sucessor, tia Letícia? Lembra que eu falei que tem a sequência? 1, 2, 3. Depois do 3 vem o número 4. Ele vem após. Então, se o imperador estava ficando velhinho, ele ia conseguir fazer o reino? Gerenciar o reino? Não. Então, ele tinha que escolher outra pessoa para ficar no lugar dele. E todo mundo desse reino adorava flores. E ele pensou, quem era que podia herdar o trono? Como fazer essa escolha? Já que gostava muito de flores, ele resolveu deixar as flores escolher. As flores, mas elas não falam. Mas olha só que interessante. No dia seguinte, ele mandou anunciar que todas as crianças do reino deveriam comparecer ao palácio. Cada uma delas receberia uma semente especial. Quem provar que fez o melhor possível dentro de 1 ano, ele declarou, será o meu sucessor. A notícia se espalhou e provocou agitação. Várias crianças do país inteiro foram ao palácio pegar suas sementes das flores. Cada um dos pais queriam que os seus filhos, escolhidos para ser o imperador, eles queriam que o filho fosse o imperador. E cada uma das crianças tinha a mesma esperança, porque queria governar o país. Ping, lá do começo da história, lembra? Que plantava muitas flores e tudo que ele plantava florescia, tudo que ele plantava dava certo. Ping recebeu do imperador e ficou felicíssimo a sua semente. Tinha certeza que seria capaz de cultivar a flor mais bonita de todas. Ping encheu o vaso de terra de boa qualidade e plantou sua semente. Então, o que ele fez? Pegou um vaso pequeno, colocou sua semente, certo? Ó, o vasinho dele, colocou a semente, colocou terra boa, colocou tudo lá dentro, começou a regar. Todo dia ele ia lá, regava, cuidava da semente dele. E com todo cuidado fazia isso. Todos os dias ele regava, mal podia esperar para ver o broto crescer e depois dar uma linda flor. Os dias se passaram, mas nada crescia no vaso de planta dele, nem no pote, ela continuava vazio. Pig começou a ficar preocupado.
Então, o que ele pensou? Vou colocar outra terra num pote maior. Pegou lá um pote maior, encheu de terra, colocou outra semente, começou a regar de novo. Regou, todo dia fazia isso. Será se deu certo? Depois que mudou para o pote grande, esperou mais 2 meses. Eita, muito tempo. Como se fosse 2 desse aqui, ó. 2 meses. Assim se passou o ano todo. Mas chegou a primavera e todas as crianças vestiram suas melhores roupas para irem cumprimentar o imperador. E todas estavam com um pote cheio de flores. Lindas, cada uma mais linda que a outra. Só que todas foram correndo para o palácio mostrar suas flores para o imperador. Porém, Ping estava com vergonha do seu vaso de flor. Achou que outras crianças zombariam dele, porque pela primeira vez na vida ele não tinha conseguido cultivar uma flor. Então ele estava com um pote vazio. Seu amigo apareceu correndo, trazendo uma planta enorme e disse: Ping, você vai mesmo se apresentar ao imperador sem flor? Por que não cultiva sua flor tão grande como a minha? E o Ping disse: eu já respondi, eu já cultivei muitas flores, melhores do que a sua, disse Ping. Foi essa semente que não deu nada. O pai de Ping ouviu a conversa e disse: você fez o melhor que pôde e o possível. Deve se apresentar ao imperador. Ping dirigiu-se ao palácio levando só o vaso sem flor. Ó, não tinha nada, não tinha flor, não tinha nada. Como eram bonitas, mas o imperador estava muito sério. Todas aquelas crianças com flores maravilhosas. E ele olhava, analisava, mas fazia cara séria. Finalmente chegou a vez de Ping. O menino estava envergonhado. Esperava um castigo. O imperador perguntou: por que trouxe um vaso sem flor? Ping começou a chorar e respondeu: eu plantei a semente que o Senhor me deu e reguei todos os dias, mas ela não brotou. Eu a coloquei no vaso maior, com terra melhor, e mesmo assim ela não brotou. Mas não deu em nada. Por isso hoje eu trouxe um pote vazio. Foi o melhor que eu pude fazer. Quando o imperador ouviu essas palavras, um sorriso se abriu. Oxe, tia Letícia, mas ele achou legal e ficou feliz porque não tinha um pote vazio. Então ele declarou para todos ouvirem: encontrei alguém que merece ser imperador. Não sei onde vocês conseguiram essas sementes, pois as sementes que lhe dei estavam todas queimadas. Nenhuma delas poderia brotar e dar flor. Todas as crianças ficaram olhando para Ping. Então o imperador disse: admiro a coragem de Ping, que apareceu diante de mim. Com a pura verdade, vou recompensá-lo e torná-lo imperador desse país. Gente, olha que interessante. Esse livro é o livro Pote Vazio. Foi o Demi que escreveu e a Martins Fontes. Olha que interessante. Então quer dizer que Ping não levou uma flor, mas se tornou imperador? Sim. Agora, por quê? Porque Ping foi honesto e falou a verdade. Devemos sempre falar a verdade, porque assim conseguiremos o que temos que ter. Ai, tia Letícia, então, às vezes a tia Letícia, alguém vai pedir uma tarefa para você, a família, e você não vai conseguir fazer. E tudo bem. Por quê? Porque às vezes nós não sabemos de tudo. A tia Letícia não sabe de tudo. Então, o que eu faço? Eu vou mentir? Não. Eu vou pedir ajuda para as pessoas. Posso chegar lá na tia Letícia, se você passa uma atividade e aí eu não entendi nada e minha família tentou e a gente não conseguiu. Você pode nos ajudar? Porque nós não conseguimos. E a tia Letícia vai ficar
muito feliz. Por quê? Porque você falou a verdade. Porque às vezes nós não vamos conseguir fazer certas coisas, mas não faz de um jeito, conseguimos fazer de outro jeito. O importante é falar a verdade. Olha que história linda. Ping foi um menino verdadeiro e corajoso, porque ele foi lá na frente do imperador, de todas aquelas crianças que tinham flores lindas, ó, com o pote dele, ó, vazio, e tudo deu certo. Então a tia Letícia vai deixar um beijo, que vocês pensem muito nessa história, porque ela é muito legal. Ela faz parte de nós pensarmos muito, e da natureza e cultura, que fala sobre as plantas, e da arte, porque arte é fazer várias coisas, manusear. A tia Letícia fez aqui uma flor aqui, tinha um pote vazio, contar a história, tudo isso é arte. Beijo. E dentro da arte, o que nós temos aí, ó? Vai uma atividade para casa que tem uma princesa. O que fala nessa atividade? A Bela Adormecida é uma princesa, filha do rei e da rainha. Qual cor você pintaria o vestido dela? Vamos fazer arte. Qual é a cor que você vai pintar o vestido dessa princesa aqui? Do jeito que você quiser. Pode usar tinta, pode usar cola, pode usar papel picotado. Qualquer coisa para pintar o seu vestido da Bela Adormecida. Tá bom? Então agora eu vou deixar um beijo bem grande para vocês. Fui!